vida maluca. Ah, beleza. Tá eu juntamente, um doidinho que eu não sei. Uma pezinha branca, beetroot. Carne de verdura também. Tamo aí, se botando no litoral. Agora é 10 para as 10. Nossa, mas tá de boa. Não, mas é bom quando o cara tá adiantadinho. Eu queria que a minha carga estivesse assim, né? Minha carga lá atrás, a última pilha quebrou as caixas de baixo, né? Caiu tudo pra trás. Vamos dar. Que foguete não tem ré. Bora que bora, quem tá se botando é nós. Não sei o que ele puxou pro lado, mas eu puxei também. Ai, ai, ai. É o cara. O doido da pezinha sumiu, ficou pra trás. Aí vim de boa, tava vindo de boa. E esse doido me alcançou aqui. Não sei quem é, se é o... Perguntei pro Samu, ele não falou, que viado. Se é o Jorge ou se é o Bocão, mas acho que é o Jorge. Sei lá. E aí tá vindo a carreta vermelha lá atrás, lá dentro. Avisa lá que vai ter feira, hein? Agora 2 horas da manhã. Aí passando sombrio. Peguei um asfalto molhado aqui agora, que é só pra cagar as rodas. Vou parar pra lavar as rodas. Vou perder a feira aí. Tá ficando maluco. Ainda boa, vou chegar lá 4h30 por aí. O Ismael falou que tá no TR5 lá, tava bom. Vou chegar um pouquinho antes pra fazer uma média. Beleza. Tá chovendo um pouquinho. Tá dando uns relampagão. Tá chovendo repangalejando. Tá dando umas repangalejadas pra lá aqui, olha. Vamos ver se aparece. Não vai aparecer. Pagão, meu Deus, mas eu menti pro povo. E que aquilo é ali? Quem é aquele ali? Ó, maior coisa, o sarrafo. O sarrafo. Fazer uma cagada. Ah,
da minha sarrafa agora, não sei se é ele. Deixa eu ver, agora vai dar de ver os relampagão. Rapaziada, cheguei no Ceasa. Tava ali no box ali dele, mandou ir lá pro pavilhão pra descarregar lá. Bora lá ver se acha o pavilhão. Bah, lá atrás quebrou tudo as caixas. Tomate está a granel no forro. Essa vai dar um rolo. Deixa eu tirar isso aí. Vai cair tudo no chão. Duelo. Parte é como é que é, voos turbulentos, né? Nem dizer o seco, mas voos muito turbulentos, entorta tudo, quebra tudo, era tudo numa pandarga. Falou do lado da Primar, não pode fugir esse nome na minha cabeça. Sou meio esquecido. Onde a fumaça tá? Fumaça não, né? Um caminhão, né? Com certeza ele tá em casa. Viagens de fumaça. Focar na Primar. Começar a descarregar já. Ui. O tamanho da cagada. Tudo doido. Tinha que colocar a janela. Bora pra casa, né? Bora fazer uma média agora pro Joia. 2,80 de média. Meu Deus. Ai, ai, ai. O pé de feira tá online, né? O pé de feira tá online. Pra quem falou aí que... eu nunca mais ia carregar no Ismael, que não sei o que, que não sei mais o que. Ô, te garanto, uma coisa eu tenho pra dizer. Que quando o cara atrasa a carga ou perde a feira, não é porque o cara quer. Tenho certeza que não é porque o cara quer. Ninguém vai querer atrasar uma feira. Ninguém. Quem é que vai querer atrasar? Ó, essa viagem não deu nada de errado, ó. Cheguei no Ceasa, era 4:30 da manhã. 4:30. Isso aí era 10 horas lá de Linhares. 10 horas da noite. Na sexta-feira. Nem me botei, né? Só que deu tudo certo, né? O cara fazer o horário certinho não pode dar nada de errado, né? Nada. Qualquer umas 2, 3 horinhas que o cara perde assim, em alguma coisinha já era, né? Que nem aquele dia que estourou os pneus lá. Fiquei das 7 horas ao meio-dia lá no rio pra trocar os pneus. Aí como é que vai dar certo? Né? Essa viagem, meio-dia, eu tava chegando em São Paulo. É uma diferencinha, né?
da Discord, e eu também. É uma pena. Só por dormir. E a Mini, Será que o Japa manja? Eu já caguei tudo para a brisa já. De marca de dedo. Não, o troço é top. Ah, os gurei do baço. Tá, rapaziada. Bora se botar, né, pra casa e ver o que que vou idear essa semana, não sei. Por favor, vai querer fazer as coisinhas que tem pra fazer no caminhão aí. É isso aí, é nós, tamo junto aí. Só tenho a agradecer a vocês tudo aí pela atenção e coisa arada. Já se inscreve, deixa seu like, ativa o sininho. É nós, tamo junto. Tudo de bom. Dá uma olhada. Nossa senhora. Mas é top, né, cara? Tu é doido.